espero que esteja bem por aí. Hoje a gente vai ver o uso da escala menor harmônica em Mi menor aqui, num baiãozinho de dois acordes, Si7 e Mi menor. E eu vou olhar tanto da questão da escala menor harmônica, quanto dos arpejos que você pode usar em cada acorde. Como sempre, eu peço para você dar seu like, clicar aqui, se inscrever, compartilhar, acionar a campainha, tudo, para não perder nenhum detalhe. Essa base aqui faz parte dos Backing Tracks Estendidos Volume 2, um baiãozinho ótimo de dois acordes que é super bom para a gente praticar a escala menor harmônica e o arpejo do dominante e do alvo, ou seja, arpejo de Si7 e de Mi menor. Nessa região aqui vai ter os dois arpejos pertinho. Si7 ficaria em cima desse shape aqui. E Mi menor em cima desse. Vamos fazer um pouco com a base, só os arpejos. Trecho curto onde eu toquei os dois arpejos e fiquei atento com os momentos que volta. Você sai de um acorde para o outro, que é aquele momento que você tem que mirar um pouco com a nota do arpejo que você vai chegar mais próxima. Então se eu estou tocando Si7 e faço algo como... e vou para o Mi menor, eu posso ir para cá... ou eu posso fazer... ter essa consciência de antever um pouco onde eu vou cair na nota do arpejo do próximo acorde. Você pode acrescentar notas nos arpejos, como por exemplo a bemol 9 no Si, que é a nota Dó. Soa super bem e compõe muito bem, até se você fizer essa nota também no Mi menor. Tentar aqui com a base. Fica super interessante, acho muito legal. Tem que experimentar em outras regiões do braço. Si7, Mi menor. Ou Si7, Mi menor. Enfim, tá consciente das regiões onde vai acontecer Si7, Mi menor. Vamos para a escala agora. Vamos ficar nessa posição mesmo. A escala você tem mais manobras, mais caminhos. Você pode fazer mais sequências, mais melodias. Vamos fazer usando essa posição aqui, o Mi menor harmônico.
posição aqui usando a escala, eu também da mesma forma que eu falei dos arpejos, de quando está rolando o C7. Para eu estar consciente que eu estou tocando a escala em cima desse acorde. E quando vai para o Mi menor, a mesma coisa. Ou seja, tem uma diferença, sim, de como você toca a escala. É só você ouvir a escala em cima de cada acorde. Por exemplo, do C7. Em cima do Mi menor. Então é importante estar atento para isso, para você conseguir ter lógica no teu improviso. Propriedade no que você está tocando, confiança, sabendo onde você está pisando harmonicamente, tá? Vou fazer uma saideira usando arpejos e escala menor harmônica. Então é isso, espero que você treine aí, pegue sua guitarra e tente tocar em cima desses dois acordes. Se você quiser, você pode adquirir esse backing track estendido, está na descrição do vídeo, e você vai ter um tempasso de diversão para você curtir e praticar. Então é isso, tudo de bom, até a próxima.